E aí, pessoal, tudo bem? Estamos mais uma vez aqui para mais uma lista 5. Eu já vou trazer um assunto um pouco diferente, mas interessante, que é 5 coisas que eu aprendo com Sansão. Quem era Sansão? Sansão era um homem de Deus, um servo de Deus, que quando nasceu, o Senhor colocou um nome ou uma especialidade, vamos dizer assim, como Nazireu. Nazireu significa, quer dizer, separado por Deus. Ele, então, nasce e é separado por Deus. Só que vai passando os tempos da vida dele, e é esse ponto que eu quero pegar com vocês, que é o primeiro ponto, a primeira coisa que eu aprendo com Sansão. Ele brincou com o pecado. Vocês sabem que Sansão ali vai querer arranjar uma companheira, tal, e aquele conselho, busque com aquele que está na sua parentela. Mas ele então sai de sua terra e vai buscar onde não devia, numa cidade, em um lugar que não era da parte dele, da cidade dele, da descendência dele. Ou seja, ele já começou buscando errado, no lugar errado, da forma errada. E isso eu aprendo, porque muitas das vezes queremos fazer alguma coisa, mas vamos buscar em lugar errado, vamos buscar em pessoas que não são cristãs, não sabem nos aconselhar, não sabem nos ajudar, e buscamos no lugar errado, buscamos solução no lugar errado. O segundo que eu aprendo com Sansão é, continuando aqui, que ele brinca com a situação. Ele começa a brincar com coisas que é pecado ou que é prejudicial. Vamos ver que Sansão vai lá numa terra que não é dele e começa a ter um relacionamento com Dalila. Então Dalila começa a perguntar: de onde vem a sua força? Como é que você consegue essa força? E vemos na história que Sansão começa a brincar com o pecado. Ou seja, ele começa: me amarre com cordas de tal jeito, me amarre com outras coisas. E ele vai começando a brincar. E chega uma hora que ele cede. Ele fala: a força vem do meu Deus, e uma coisa que está em mim são os meus cabelos. Os meus cabelos, ou seja, Nazireu de Deus, eles não podiam passar navalha em seus cabelos, não podiam cortar os seus cabelos. Ou seja, a força que ele tinha, o pacto com Deus que ele tinha, eram os seus cabelos. Ele brinca. E assim eu aprendo com Sansão. Começamos a brincar com certas situações, começamos a brincar com o pecado e dizemos: não, eu sou forte, não, eu aguento, não, quando eu quiser sair, eu saio. E simplesmente o pecado vem, passa a rasteira e nos encontramos igual Sansão, que é o terceiro passo, que é a terceira coisa que eu aprendo com Sansão: perder as forças. Quando brincamos com o pecado, perdemos a força. Sansão começou a buscar no lugar errado. Já começou errado. Segundo, ele começa a brincar com o pecado. Terceiro, o pecado vai trazer perda de força para Sansão. Ou seja, depois que ele cortou os seus cabelos, ele perdeu a força. Ele perdeu aquele contato com Deus. Ele começa a não ter mais forças. Ele começa a procurar Deus e não consegue achar, porque o contato, a intimidade que ele tinha com Deus se perdeu. Por quê? Porque brincou com o pecado. E é isso que eu aprendo com Sansão. Quando brincamos com o pecado, quando o pecado nos passa a rasteira, vamos nos encontrar sem forças. Vamos olhar para dentro de nós mesmos e vamos achar imundos, vamos achar os mais miseráveis, e vamos olhar para Deus e nem vamos se achar dignos de encontrar o Senhor, de conversar com o Senhor. Vamos começar a pensar com nós mesmos: não sou digno, Deus não vai me perdoar, Deus não vai me aceitar novamente, e começamos a perder as nossas forças, começamos a nos distanciar de Deus, começamos a desconectar de Deus. E o quarto passo, depois que Sansão perde as suas forças, furam-se os seus dois olhos. Algumas versões vão dizer: vazam os seus dois olhos. Ou seja, agora Sansão, depois de buscar em lugar errado,
depois de brincar com o pecado, depois de ele se encontrar sem forças, ele está lá, preso, sem força e sem a sua visão. E é isso que eu aprendo com Sansão. Quando brincamos com o pecado, quando estamos sem intimidade com Deus, sem sensibilidade com Deus, quando buscamos em lugar errado, quando estamos sem forças, perdemos a nossa visão. A nossa visão espiritual é perdida, a nossa visão se perde, não conseguimos mais enxergar Deus, não conseguimos mais enxergar Deus nas nossas vidas, não conseguimos enxergar Deus mais em lugar algum. Começamos a enxergar a nossa vida como uma miséria, queremos até tirar as nossas vidas, porque não vemos mais nenhuma solução, não vemos mais nenhuma saída, estamos como Sansão, perante o pecado, os nossos dois olhos estão vazados e não conseguimos enxergar mais nada. Não conseguimos enxergar beleza, não conseguimos enxergar saída, não conseguimos achar solução, não conseguimos achar Deus. Simplesmente nos encontramos com uma situação de Sansão, sem forças e com os olhos vazados, sem visão. E a última coisa que eu aprendo com Sansão, depois de Sansão ter passado por tudo isso, amarram Sansão nos dois pilares centrais do templo de Dagom, ou seja, morte. Decretaram a sua morte, ou seja, para as nossas vidas, também vem a morte para as nossas vidas, mas não uma morte física, mas sim uma morte espiritual. Depois de termos brincado, depois de ter perdido as nossas forças, depois de ter perdido a nossa visão, a nossa vida espiritual, ela morre, ela é morta. Ou seja, estamos completamente, inteiramente distante de Deus. Simplesmente não queremos mais ouvir de Deus, falar de Deus, não queremos mais nada com Deus, não tem mais prazer em ler a Bíblia, não tem mais prazer em orar, não tem mais prazer em jejuar, em consagrar, em oferecer algo ao Senhor, em viver para o Senhor. Simplesmente a nossa vida espiritual, ela morre. Simplesmente dá um fim, simplesmente coloca-se um abismo, você aqui, um abismo aqui e Deus do outro lado. Simplesmente há um abismo entre Deus e nós, entre Deus e você, entre Deus e eu. Ou seja, é isso que eu quero que vocês pensem comigo, a situação de brincarmos com o pecado, a situação de não consultar a Deus, a situação de brincar com o pecado. Tudo isso vai vir, perdemos as nossas forças, perdemos a nossa visão e por fim a nossa vida espiritual, ela morre. Cinco coisas que eu aprendo com Sansão. Primeiro, buscou em lugar que não devia, em lugar errado. Segundo, ele brincou com o pecado. Terceiro, ele perdeu as suas forças. Quarto, ele perde a sua visão. E quinto, ele tem uma morte, ou seja, para nós, morte espiritual. Mas colocando um parênteses aqui, que eu quero chamar a atenção não somente para os pontos ruins de Sansão, mas para um ponto bom, ou até um ponto crucial na vida de Sansão. Enquanto Sansão está lá amarrado nos pilares centrais do templo, ele olha para dentro de si mesmo. Ele vê todos os seus caminhos, ele vê tudo de mal que ele fez. E o que eu acho bonito, Sansão olha para dentro de si mesmo, eleva os seus olhos para o céu e diz: Senhor, lembra-te de mim mais uma vez. Lembra-te de mim, Senhor, que eu sou um nazireu do Senhor, eu sou separado de ti. Ou seja, ele olha do dentro, no fundo da sua alma, e ele se arrepende. Ele ousa, ele quer mudar suas atitudes. E vemos no final da história de Sansão, Deus resolve devolver toda a sua força. Ou seja, Deus devolvendo toda a sua força, Deus devolve ali a sua visão espiritual. Ele resolve fazer com que Sansão veja Deus e que se conecte novamente com Deus. E vamos ver Sansão fazendo forças nos pilares centrais e derrubando todo aquele templo e todas as pessoas que estavam ali embaixo zombando dele e automaticamente zombando de seu Deus. Ou seja, você que se encontra nessas situações, sem força, sem visão espiritual, a sua vida espiritual está morrendo, faça como Sansão,
Não desista, olha para dentro de si mesmo, se arrependa, eleve os seus olhos para o Senhor, de onde vem o seu socorro, clame ao Senhor, grite pelo nome do Senhor, e o Senhor terá misericórdia da sua vida, renovará as suas forças, abrirá as suas visões espirituais, e novamente você estará conectado com Deus, firme para prosseguir o seu caminho. É isso, pessoal, ficamos por aqui, até a outra próxima sexta-feira. Se você gostou desse vídeo, dê um like, compartilhe esse vídeo. Você que não é inscrito, se inscreva, faça parte da nossa família. Então é isso, nos vemos na próxima sexta-feira, até a próxima, valeu, fui!